Caras e braços, vem até nós. Quero ver aonde. Mano, pior que mexe esquisito demais. Essas portas pra grande. Um arco e flecha. Mas é interessante. Ó, ele tá no meio do morro. Olha ali, no meio do morro. Ele vai sair do morro. Camufladão, velho. Primeiro, olha só, ele tá descendo agora. Tá descendo. Gente, é muito. Cara, menos de um minuto. Olha só. Não, gente, vamos lá, mano. Não, olha. Que bom que se fosse uma cama. Tá conseguindo ver ele ainda? Aham. Direção essa pedra. Tá no zoom máximo aqui. Continua descendo. Cara, faz 2 minutos que ele saiu do topo. Ele pensa muito rápido. Olha as passadas dele. Tamanho. E aí ele tem trilha? Não. Putz. Não, sumiu. Tô vendo ele, eu acho que eu te vi. Ele falou, é lá na imagem. Ele tá descendo, tá descendo. Eu te vi por isso. Ele vai ir pra algum lugar, velho. Gente, olha o medo, cara. Olha a rapidez. Olha a rapidez. Caiu atrás da pedra. Mas é interessante. Olha, ele tá no meio do morro. Olha ali, no meio do morro. Ele vai ser assim, camufladão, velho. Olha só, ele tá descendo agora. Tá descendo. Gente, é muito bom. Cara, menos de um minuto. Olha só. Não, gente, vamos lá. Não, olha. Que bom que se fosse uma cama. Tá conseguindo ver ele aí? Aham. Direção essa pedra. Tá no zoom máximo aqui. Continua descendo. Cara, faz 2 minutos que ele saiu do topo. Ele pensa muito rápido. Olha as passadas dele. Do tamanho. E aí ele tem trilha? Não. Putz. Não, sumiu. Ele vai pra algum lugar, velho. Gente, olha o rapidez. Caiu atrás da pedra.